Hello everyone, sejam bem-vindos ao canal Eric Newton Inglês por Skype. Eu sou o professor Newton e junto com a professora Erica, nós trabalhamos com aulas particulares de inglês por Skype, focadas em conversação e para todos os níveis. E hoje eu trago mais uma dica de inglês para você aprender e praticar. Are you ready? Let's go! Hoje nós vamos aprender algumas frases de inglês para a gente usar no dia a dia. Então pratique as seguintes frases. Good morning. Bom dia. What a nice day. Que dia bonito. What time is it? Que horas são? Are you awake? Você está acordado? What day is it today? Que dia é hoje? I'm feeling sick today. Eu estou me sentindo mal hoje. I'm running a little late. Eu estou um pouco atrasado. What's for breakfast today? O que tem para o café da manhã hoje? I didn't sleep very well. I had a bad dream. Eu não dormi muito bem. Eu tive um pesadelo. How was school today? Como foi a escola hoje? I took an exam and did well. Eu fiz uma prova e me saí bem. Could you set the table, please? Você poderia arrumar a mesa, por favor? I'm hungry. Estou com fome. Is lunch ready? O almoço está pronto? Do you want some water? Você quer um pouco de água? Thanks for watching. Se você gostou dessa dica de inglês, dê um like e se inscreva no nosso canal. Para aulas particulares de inglês por Skype, basta entrar em contato comigo ou com a professora Erica. Um grande abraço and see you next class!